Tacoma and the Central Station from Almelo, and yeah, Central Station Almelo. Yeah, the hot door, either in Pratzel, and it's been moi. Yeah, yeah, it's Alain here, heeft that, and that's moi. And yeah, ik hou van Heracles Almelo. De Twentse derby tegen FC Twente was de laatste thuiswedstrijd van Everton Ramos da Silva. Na 7 jaar trouwe dienst wil hij een andere stap in zijn carrière maken. Er volgde na de wedstrijd een emotioneel afscheid waarop de tranen vloeiden van de Braziliaan. Eu já tinha conversado com a minha esposa, no caso, já tinha falado que ia ser o último ano. E eu senti muito, mas ela sentiu. Ela, se ela pudesse voltar para a Holanda, ela voltaria. Era só dar a passagem que ela voltaria. Depois que eu saí, eu senti muito. Eu fiquei. Eu me arrependi de ter saído. Mas talvez também fosse a hora certa de respirar outros ares e jogar em outro lugar, ter uma experiência nova, um país diferente. Apareceu a Arábia com uma proposta muito boa financeira. E aí nós fomos. Não, eu fui, né? E foi um desastre. E eles não cumpriam com o que estava no contrato. E isso me deixou muito triste. Eu teria ficado cumprido o contrato se eles pelo menos tivessem mandado minha família. Mas não mandaram, isso foi a pior parte, foi o pior momento da minha carreira, foi ficar 6 meses sem minha família. Que isso aí foi um momento que eu tinha que passar. Aprendi muito. De tudo a gente tem que tirar alguma coisa boa, né? E eu tirei que ali eu vi que a família é a coisa mais importante mesmo. Que belangrijker dan voetbal. É. Que o dinheiro às vezes não vai te fazer tão feliz quanto você tá junto da sua família e de quem você gosta. Vai valer bastante a vitória lá contra o Guarani, a gente fazendo a vitória aqui. Sabendo que não vai ser um jogo tranquilo e não vai ser um jogo fácil, tá? Buscar esses 3 pontos aí. Vamos lá, vai, vai. Só pra aumentar um pouco, vamos, vamos. Tem a bola aí, ó. 10 segundos. Trocou, respira. Pô, tava no bobinho tranquilo, só foi isso aí, velho. Começou o relaxo. Toma água, não tem como é que eu tomar mesmo copo, não?
De nieuwe Braziliaanse spits van Heracles Almelo spreekt geen woord Engels of Duits. Everton Ramos da Silva komt uit het land van de goddelijke Canaries. Maar sinds vorige week is hij Almeloer. Technische spelers hebben je voordelen, zeg maar. Goede technische spelers. O meu desejo era jogar na Europa, sempre tive esse desejo. A adaptação foi tranquila. O problema um pouco no começo foi a língua, né? Falar um pouco para mim foi mais difícil, mas como eu queria muito, eu cheguei a comprar dois dicionários, um português-holandês e um holandês-português. Próxima semana. Próxima semana. Português. Trabalhar. Alemão. Ja, we waren dankzij de toenmalige hoofdsponsor Ten Kater hebben we hem binnen kunnen halen. Want hij moest toen al het niet-EU-salaris verdienen. Wat voor Heracles Almelo echt een top salaris was. Dat is bijna 3 ton, denk ik, hè? Op dat moment was het volgens mij nog meer. Alleen, daar mag je dan... De kosten van de auto en de zaakwaarnemer, dat is allemaal inclusief dan. En de premies, die hoorden er ook allemaal bij. Even dan, hè. Nog een troep. En mijn koffie. Oké. Eu morava no hotel. Morei no hotel durante 3 meses. E todo dia eu escrevia no papel que eu queria, que nem eu ia jantar. Quando eu jantava sozinho. Eu ia jantar, eu escrevia no papel o que eu queria, chegava na recepção e falava pra moça. Eu lia, aí se tivesse errado, se ela não entendesse, eu entregava o papel pra ela. Uhum. Aí ela, ah, tá. Aí ela ia lá e fazia o pedido pra mim. Hebben jullie veel gebeld? Sim. Telefone? Telefone, mas naquela época era com umas moedas. Uhum. Então era bem mais difícil, não era como agora que tem WhatsApp, tem FaceTime, e antigamente não tinha, era só por ligação com as moedinhas, então era mais difícil. Era uma ligação por dia, às vezes uma por semana. Foi bem difícil. Had Everton het ook moeilijk, die eerste 3-4 maanden, toen hij alleen was hier? Sim. Ele quase não ficou aqui. Ele queria voltar pro Brasil. Difícil, porque não falava holandês, a comida era diferente. A primeira vez que eu tive que comer com os jogadores, eu sentei na mesa. Aqui, aí acho que era o Karim que sentava do meu lado, o Rob sentava na minha frente, Pique, o Martin Piquet. Tá, a galera toda sentada, era uma mesa grande, né? Uhum. Aí começaram a conversar, conversando, e eu não entendia nada. Não. Eu fiquei assim, aí teve uma hora que eu não aguentei, aí eu peguei, fiz assim, e comecei a rir sozinho. Aí ninguém entendeu nada, né? Uhum. Aí eu pensando, meu, esses caras vão engasgar por causa do... E eu não entendia nada, eu falei assim, eu acho que esses caras vão engasgar, o que eles estão falando? Uhum. Eu comecei a rir, fiquei... Uhum. Aí depois que você vai aprendendo, aí vai melhorando, aí vai entendendo. O pessoal do time acolheu ele muito bem, os jogadores, né? Tinha o Robin, na época, que era Robin o capitão... Mas? Sim, o capitão do time, ajudou muito ele. Uhum. E aí... Ele foi conseguindo ficar. Aí, quando a gente mudou pra casa, a gente deu sorte de ter encontrado uma brasileira chamada Sandra. Ali se tornou nossa irmã, porque ela achou a gente no mercado. Ze waren al klaar met de boodschap, dus ik was samen met mijn moeder. En ik kijk achter me, denk ik, nou hé, die spreekt Portugees. En ik was net ook een tijd, nou, een paar maanden in Nederland. En jij bent ook Braziliaans? Ik ben ook Braziliaans. Wij komen van dezelfde staat. Ik denk, ja, dan klikt het wel heel snel naar elkaar toe. Dan groeit het ook snel naar elkaar toe. Dus wij hebben nou boodschap gedaan en even afgesproken. Ik denk, nou, ik werk op die bibliotheek. Mm-hmm. Als jullie maar nodig hebben voor iets, ik kan altijd mij opzoeken. Dan heb ik doorgegeven welke tijd ik werk. En ja, dan heb ik dan op die manier met hun contact vanaf die tijd heel veel contact gehad. E aí no outro dia eu já fui procurar onde ela me falou onde ela trabalhava, que era na biblioteca. Então aí no outro dia eu já fui lá para conversar com ela, porque eu estava muito carente, queria conversar com algum brasileiro. E aí depois disso nunca mais a gente se largou assim. Ela me ajudou muito, foi a minha irmã. Ajudava a gente em tudo, com a casa, com coisas para comprar, porque a gente não conhecia nada, né? E ela foi... Ali a gente criou uma amizade que
quando eu estava fora, ela estava junto com a Magali. Vanaf die tijd was ik echt fan van Heracles. Ja. Kun jij je eerste doelpunt nog herinneren? Ja. O gol que eu fiz foi contra o Utrecht. Foi passe do Marcio Pinkenhagen. Pinkenhagen. Is het buitenspel? Nee. Dan mag Everton gewoon door. Everton is er langs. Everton kan scoren en doet dat. Het is zijn eerste treffer in dienst van Heracles. En de Brazilian is los. Foi uma emoção sem palavras. E depois de fazer o gol, ouvi a torcida gritando: Everton Ramos da Silva. Aí toca a música Brasil. Lá, lá. Chega e arrepia. Foi fantástico. Eu não esqueço, não tem como esquecer. Tô jogando num time que me dá total apoio, mas um nível aqui não é como um campeonato holandês, né? É uma Série A2, um campeonato paulista da segunda divisão. E pelos vídeos vocês vão ver, o nível não é tão alto assim como é o campeonato holandês. Isso eu sinto muita falta também, que eu sempre joguei em alto nível. Tá falando inglês com eles ali? Mas eles falam inglês. Ah, eu vi. Não, você tá falando com eles inglês ali, né? Só que você não tá falando inglês com eles. Mas tá falando holandês. Então, mas aí o holandês, ele é... Algumas coisas ele é igual ao inglês. É parecido, é. É um nível europeu, que é muito, jogo rápido, jogo de pensamentos rápidos. Você não tem muito tempo para ficar com a bola, você tem que pensar rápido antes de fazer uma ação. E já no, aqui agora, como no Kings Piracicaba, eu vejo um nível um pouco baixo. Tia! Muito bom! Tira lá, fraco! O jeito brasileiro de ser, né? A maneira de ser, todo mundo procura brincar, né? Um com o outro, né? Ter aquela alegria, ter aquela descontração. O mais importante aqui, assim, principalmente da outra vez que eu joguei aqui também, é o ambiente de vestiário. Aqui todo mundo fala com todo mundo brinca. Meu filho vem no vestiário, brinca de bola, acho que, né? Vamos fechando. Como futebol também é um grande jogador, né? Um cara artilheiro, conhece muito dali da grande área, sempre fazendo gols. Eu que jogo ali com ele ali, sei que é uma bola assim que sobra para ele, ele já consegue fazer o gol. E ele tem se mostrado um artilheiro nato. Eu vi um pouco dos gols dele na Holanda, né? Que vi no YouTube, sei do potencial dele. Ele foi muito, muito bem lá fora do país, né? Então a gente considera muito ele aqui. En het doelpunt, ja, Everton.
opeens schiet Everton de bal er gewoon maar in. Não conhecia a carreira do Everton, até porque foram 8 anos fora do país. Ele saiu muito cedo para a Holanda. E a partir do momento que foi me indicado, através dos vídeos, dos gols que ele fez na Holanda, eu achei importante em poder ter esse jogador comigo dentro de uma característica de jogo. Quanto tempo ele tinha ficado na Holanda? Ele, acho que 9 anos, né, se não me engano? 7, 8? 7, mais ou menos assim. Sim. Parabenizei ele também, né? Porque não é qualquer pessoa que chega num país diferente e vai ficar 7 anos, né? Então, isso mostra o profissionalismo, o caráter, a pessoa dele. E ter chegado lá, passado dificuldade, passado um monte de coisa no começo. Diz vind ik het de leukste. Toen ik in China was, ik heb die gekregen van Heracles. Moest ik, ik heb 5 gekregen, moest ik 4 gaan tekenen en terug sturen. Uh-huh. Maar dat was mooi, ja. 70. Você gosta de futebol? Sim, eu joguei também durante um bom tempo, eu joguei futebol. E aí foi por afinidade, por ele gostar de futebol, e aí depois eu comecei a gostar da pessoa. Eu conheci a Magali, eu tinha 17 anos. Menino. 17 anos? 17. E ela tinha 15, na escola. A gente não chegou a conversar, né? Eu conhecia de vista. Mas wat was er aantrekkelijk aan de persoon, aan Everton? Ah, ele é muito bom, né? Ele é carinhoso, ele é carismático, é bem família. Era diferente dos outros rapazes, assim. Não era tão moleque. Um amigo meu, de repente, me liga. E Everton, vamos pra escola? Vamos lá na escola, lá. Eu, vamos. Beleza. Aí, 10 horas da manhã não ia sair ninguém essa hora, porque 10 horas da manhã é o horário que tá todo mundo na escola, né? Normal o pessoal sai meio-dia. Aí fui eu pra escola com ele, falei, ah, vamos lá, a gente fica esperando lá na porta. Chegando lá, quem tá saindo? Magali. Ela saindo e subindo a rua. Aí, quando eu a vi, já olhamos um pro outro. E ela foi subindo e eu fui seguindo, olhando ela e ela me olhando. Mas aí ela foi pra casa dela e eu fui pra escola. A amiga dela veio conversar comigo, falar que ela queria conversar comigo e tal. Passou o telefone dela e eu liguei pra ela. E a gente marcou de se encontrar na escola na segunda-feira e tal. Aí, nesse dia, eu cheguei atrasado. Eu acordei tarde, aí só me arrumei, escovei o dente rapidinho, lavei o rosto e fui. E ela já tava lá esperando. Aí foi a primeira vez que a gente ficou e daí só tem me trazido coisas boas. Tudo que eu tenho hoje, eu devo a ela. Ze heeft je altijd gesteund in alles. Sim. Ela quando a gente foi para Holanda, ela estudava, faculdade, ela trabalhava. Ela largou tudo para ir comigo. Ela largou a vida dela, os pais dela aqui, imagina, largou tudo. A gente começou, eu tinha 18, ela tinha 16. Já são, vai fazer 16 anos já que a gente tá junto. É. Had je het niet gered zonder haar? Was je niet zo ver gekomen zonder haar? Eu acho que não. Não, não tinha, não teria tido tanta força assim. Ela me dá o empurrãozinho pra cima. Ah, mooi. Ela que faz minha vida andar pra frente. Sem ela, acho que não seria o Everton do Heracles. O Everton aí que tá aí, tendo um documentário. O Everton que é artilheiro do campeonato. Não sei, não dá pra
Não imagino uma vida sem ela. Se tem um jogador que está mandando bem demais e da parte dele tem feito muito bem, é o Everton, artilheiro do campeonato, fez 6 gols em 5 partidas e todos os pontos do 15, obviamente, na competição, passaram pelos gols do Everton, atacante do time de Piracicaba. Vamos lá. Ele não tá só fazendo os golzinhos dele, não. Ele fez até agora todos os gols do 15 para Piracicaba no Campeonato Paulista Série A2. É verdade. Ele marcou 6 vezes e é o único jogador do time inteiro que conseguiu balançar as redes até aqui. Brincadeiras existem, claro. Pô, deixa a gente fazer um golzinho também. No último jogo, Everton fez um hat-trick no Clássico Regional contra a Inter de Limeira. Fez 3 gols. O segundo, esse golaço aqui, lançamento longo, ele dominou com a perna, bateu com a outra, bonito, hein? Embarcan, Seiker, Dornar, Rockstar League, fã de São Paulo. Não dá pra comparar com o baixinho foi gênio, o Romário foi gênio. Mas aquele gol segundo contra a Inter, sábado passado, lá em Piracicaba, domina com o pé e já bate com o outro, aquele gol o Romário assinaria, grande campeonato do Everton, e que o 15 aproveite a ótima fase do artilheiro para seguir adiante na competição. Aliás, de baixinho o nosso Luca entende, hein? Entende, entende, né? É, verdade. Entende bem. Manja muito. Cresci vendo o Romário jogar e Ronaldo. Eram meus ídolos e tanto que a minha escolha em ir para a Holanda foi por causa deles. Uhum. Porque o Ronaldo e o Romário passaram pelo PSV no campeonato holandês. Uhum. E depois Barcelona. Barcelona. É, uhum. Depois aconteceu o que aconteceu. E porque eu tive outras propostas de outros clubes, de outros países também. Uhum. Mas a escolha pela Holanda foi justamente por causa dos meus ídolos, Ronaldo e Romário. Uhum. Morgen tegen FC Twente, vai hard worden. Ja, derby volgens mij. Derby is altijd goed. Ik wil spelen. Derby is volgens mij is heel belangrijk. Wanneer de wedstrijden begin van het seizoen. Nou, dit zijn de datums wanneer we spelen. De eerste wedstrijd waar naar je kijkt, dat is Heracles Twente en Twente Heracles. Waar bent hij, Ros? Ja, ze draaien kort. Ook hij bewijst dat hier tegen Wisgrof. Fiemel bal, Armenteros, een goal van Everton. En wat voor een. Begreep jij de rivaliteit tussen FC Twente en Heracles? Ja, e vendo a torcida, a bagunça que é, o jeito que é falado antes do jogo, uhum. Eu já achava, não, é um São Paulo e Corinthians no Brasil, uhum. É um jogo muito importante. Com o tempo eu já fui criando essa rivalidade dentro de mim já. É no doelpunt, ja, Everton! Já não usava mais vermelho, o vermelho já tirava um pouco de lado. Uhum. Quando usava era uma coisinha vermelha, mas eu peguei essa rivalidade da torcida, eu peguei pra mim. Tanto que quando eu tava morando em Ultimarson, toda vez que ia ter o jogo contra o Twente, eles colocavam uma bandeira vermelha enorme no muro da minha casa. Uhum. Aí eu... pra tirar sarro, né? Eu pegava a bandeira, fazia cara de bravo, arrancava a bandeira, jogava no chão, pisava. E isso mandava meu amigo, uhum. Tinha viajado, mandava meu amigo tirar foto. Falei, tira a foto aí. Aí pegava, jogava no chão, pisava em cima, uhum. Catava o lixo, né? Jogava no lixo aqui, pisava, subia em cima do lixo. Uhum. Mas todos sabiam que era mais por causa do... Por causa do jogo, para dar um clima legal pro jogo. En dan is daar het laatste fluitsignaal en eindigt het hier bij de derby van het Oosten in een 1-1 gelijkspel. Com Twente na segunda divisão não vai ter, né? Vai ter agora um derby contra o Zvolha, acredito. É. Pode ser que seja um derby legal também, mas não será igual ao Twente. É uma pena que eles caíram, mas futebol é assim, se você não faz o seu trabalho direito, lá na frente você vai ter alguma coisa, você vai receber o que você devia ter feito antes, né? Hoje, uma possibilidade dentro de casa, desperdiçar os 3 pontos. Beleza? Vamos lá, Guga.
as bolas paradas. O Bispo agride bem o primeiro pau. Ele vem para a bola da triscada. Ele tem uma característica de jogar e de um time de muita movimentação e não abre mão, independente de estar sempre aqui. Ele vai dar essa opção, você pode trazer e não deixa pensar, faz jogar para trás. Roubamos a bola, transformamos até num 4-3-3, Fabinho dando vazão, Jobinho, Norton entrando para esse homem de ligação e o Everton fazendo a função, né? Então a gente vai estar bem tranquilo para o jogo. Tranquilo com a bola. Sem a bola, exposição, madeira nos caras, você entendeu? É decisão. É o jogo que põe a gente na competição. Everton promised me 2 goals. Show? Ótimo. Ótimo. Já, se ele prometeu 2 gols, vai ficar bom. Vamos. Tomara que ele faça e possa nos ajudar a vencer. Um velho calção de banho, um dia pra vadiar. Um mar que não tem tamanho. Isso aí é armadilha. Isso é armadaço. Speelde jij bij Heracles ook kaart? Ja, poker. Poker? Ja, alleen maar poker. Was jij goed? Ja, niet best. Nee? Ik heb wel een paar keer gewonnen. Ja? Ja. En hoe heet dit? Cacheta. Clavan, is het beslist? Ja, het is beslist. Het is geen buitenspel. Everton maakt zijn tweede. Goal van Everton. Zo heeft Everton zijn doelpunt te pakken. Ik vond en Everton en Bas Dost beide eigenlijk goed genoeg voor de Eredivisie. Alleen, ja, ik wou niet met 2 spitsen gaan spelen, hè, want de huisstijl was toch een beetje 4-3-3. Nou ja, toen hebben we gekeken naar Everton, wat zijn nou zijn kwaliteiten? Verbeek chegou, me chamou na sala e falou assim: "Ó, Everton, eu vi muitos jogos seus e eu quero que você jogue em outra posição." Me tirou, eu tava de spitz, me colocou para ponta esquerda mais ou menos ali. Segundo atacante. Op het moment dat hij het zicht op de goal heeft, dan zie je ook dat hij ook in de kleine ruimte dingen kon. Ja, en dat hij heel doelgericht was. E me ajudou muito. Ele chegou em mim e falou assim: "Everton, eu quero que você jogue de frente pro gol, porque para mim, você jogando de frente pro gol é mais perigoso." Met de rug naar de goal toe had hij dat, vond ik, absoluut niet. En dan heb je ook te maken met een speler die daar beter in functioneert. En dat was Bas Dost op dat moment. De bal voor de voeten van Everton. Dost, en daar is de tweede. Bas já era muito inteligente. Eu só jogava em volta dele. E ele sempre me achava com facilidade. Eu me posicionava bem e ele me ajudava. E ele me ajudava, eu ajudava ele, dava passe para ele, ele me dava passe. Foi um ano que a gente fez mais gols, acredito eu. En uiteindelijk heeft hij ook een hoop doelpunten gemaakt in dat seizoen. Ja, het is beslist. Everton. Foi a melhor temporada do time no ano. Ondanks dat hij redelijk succesvol was dat seizoen. Dat hij niet arrogant of naast zijn schoenen ging lopen. Hij bleef gewoon Everton. Hij wist dat hij hard moest werken. En dat hij zijn best moest doen. En daarom werd hij ook gewaardeerd. Naast dat hij specifieke kwaliteit als voetballer had, vond ik eigenlijk nog veel belangrijker dat het een heel fijn mens was. En natuurlijk gaat het erom dat iemand voor je presteert. Maar ik vind het minstens zo belangrijk dat iemand goede bedoelingen heeft, een goed mens is. En hij is echt een goed mens. Als ik zie hoe hij voor zijn vrouw en voor zijn kinderen altijd was, dat was heel bijzonder. En dat kom je niet heel vaak in die voetballerij tegen. En, ja, dat heeft op mij wel indruk gemaakt. Have you ever seen your father score? Yes, I have seen him scoring, yes. Yes? Where did you see that? In the stadium? Yeah, okay. Dit is de kleine Everton? Ja, dit is de volgende topscorer, denk ik. Hoe heet hij? Gawi. Hey Gawi, je vader heeft een doelpunt gemaakt. Heb je dat gezien? Ja. Now I'm seeing the internet because
he don't plays more in Heracles, then I see his goals. What do you think of your father? I think he is the best. Like the best player I ever seen in my life. What is your dream? My dream is be like my dad. And at what club will you like to play in the future? Barcelona. Barcelona? Of course. You want to become the new Messi? Yeah. I want to become the new Everton. And yeah. Je past bij Heracles of je past niet bij Heracles. Mm-hmm. He, dus je moet wel mee in die cultuur daar is. En dat deed hij. Hij paste zich aan, ook als Braziliaan. Altijd positief, altijd opbeurend, altijd mensen willen helpen. Ja, het is iemand gewoon met een heel goed hart. Hij wil niet weg zijn van zijn familie. Ik weet dat wij eind van het seizoen is een ding van Heracles dat we elke jaar doen. Eind van het seizoen. Groep bij elkaar naar Mallorca. 3-4 dagen, zo'n aanbieding, midweeks. Ja, naar Mallorca. Ja, het is zo'n trip, dat is. We voetballen daar niet. Dat is gewoon met elkaar feest vieren. Ja, nou ja, op het strand liggen en 's avonds uitgaan. En 1 of 2 keer gezamenlijk met elkaar eten. Komen we aan in Mallorca. Een dag later zie ik Everton met tranen in zijn ogen. Weet je? Dan hebben we het over een dag. E eu sempre disse que eu não queria. Eu preferia ficar com a minha família. Eu sempre fui muito família. Eu gosto de ficar com meus filhos, gosto de ficar com minha esposa. Nou, hij was er niet blij mee, maar we gaan of met z'n allen. En ik had ook tegen de groep gezegd, jongens, of we gaan allemaal niet. Nee, ze wilden allemaal gaan. Nou, dan moet hij zich aanpassen aan de meerderheid. E dessa vez eu falei, ah, como que eu vou fazer? Aí comprei a passagem da minha esposa, meus filhos, mandei para hotel em outro lugar. E quando acabava, eu só dormia no hotel. Totdat op een gegeven moment we zo op de boulevard en daar komt een koets voorbij. Daar zit Everton in, met zijn vrouw en 2 kinderen. Ik denk, wat is dit nou dan? Hij had dus gewoon zijn vrouw en zijn 2 kinderen over laten komen. Zo van, ja, dan heb ik ze toch bij me. En ik zei in het begin al van dat hij gek met zijn gezin is. Maar dit was wel de overtreffende trap. Want normaal kan dit natuurlijk niet. Aí, ja, durante o dia eu ficava com a minha família. E largava eles pro outro hotel com a minha família. Ja, hij was een rondritje aan het maken, paarden ervoor. En dan kwam hij opeens voorbij. Dus. Ah, não foi legal. Não foi, porque a gente queria se esconder, não queria que todo mundo visse pelas outras esposas. Talvez elas acharam que o Everton foi privilegiado por levar a esposa, não foi. Aí as esposas parece que ficaram um pouco chateadas, mas depois a gente resolveu tudo e não teve problema. De 94ste editie van de KNVB bekerfinale, de editie van PSV en Heracles. Met een club als Heracles een bekerfinale halen, dat is mooi en daar heeft Effie ook aan meegeholpen. Eu achei que era momento único, que ia ser muito difícil de alcançar de novo uma final com Heracles. A torcida toda, a cidade toda tava queria muito, né? Wat scheelde er eigenlijk, de inzet van Everton? Je werd getroost door? Door Guus, Peter en de spelers ook. Hij was heel emotioneel en heel erg teleurgesteld in het resultaat en misschien ook wel in zijn eigen prestatie, dat weet ik niet. Maar ik zag dat hij gewoon, hij was echt heel verdrietig. Hij was helemaal, ja, dan loop je even naar hem toe. De teleurstelling druipt er vanaf, want dit was de wedstrijd van de eeuw voor de Almeloers. Ik zag op dat moment dat hij
totaal gebroken was. Ik ben er naartoe gegaan. Nou, en ik weet niet of je de foto hebt gezien. Dat hoeft verder geen uitleg. Ele chegou em casa muito triste, mas quando o Everton chega em casa e ele vê os filhos, tudo muda, assim, ele esquece do que aconteceu. Então, não é tão difícil trabalhar esse lado com ele. Ele chega assim, ele sabe que é um serviço e ali dentro de casa ele tem os filhos, então ele não pode estar tão triste porque os filhos vão pegar aquilo. No outro dia ele não queria treinar, ele não queria sair, ele assumiu a culpa para ele, ele achou que talvez ele poderia ter sido melhor, ele não queria ver nenhum torcedor. De tranen van verdriet bij Everton Ramos da Silva, te getroost door Armenteiro. Ik kwam hier en ik weet, ja, de eerste waar ik echt mee klikte was Everton. Weet je, ik met mijn Cubaanse roots. Sammy is mijn amigo. Um irmão para mim, porque nós jogamos juntos muito tempo, sempre dançávamos depois dos gols, né? Sempre tinha as dancinhas. Dat was behoorlijk populair hier, weet je. Dan zagen we een nieuwe dans voorbij komen op internet en dan zei dat doen we naar onze doelpunt. Ik vraag me altijd af wanneer bedenk je zoiets, maar ja, als gescoord is, dan was ik ook blij en ja, zei dan zo'n dansje opvoeren. Das coreografias veio mais dele, porque ele já tem um jeito, ele sabe dançar mais que eu, então partiu mais dele as coreografias. Repeteerden jullie dat op de training of zo? Ja, zeker, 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 zeker. Não, no vestiário. Às vezes ele me mandava o vídeo e a gente fazia na hora. Ele me mandava um vídeo antes do jogo, falava assim, vamos fazer essa. Effie of Armenteros maakte een doelpunt. En dan in mijn enthousiasme rende ik naar de jongens toe. En nou, dan kom je daar aan en dan beginnen ze in één keer te dansen. Ja, en ik had echt zo'n gevoel, joh, wat doe ik hier, man? Ik sta echt voor lul hier, want ik sta erbij. Maar ja, dat dansje wat jullie hebben ingestudeerd, die kan ik niet. En dat moet ik ook niet proberen ook. Dus ja, dat is wel, waren wel eens wat ongemakkelijke momenten waren daarbij. Maar ja, voor het publiek fantastisch natuurlijk om die twee lekker te zien dansen. Ja, God is goed voor iedereen. Deus é bom o tempo todo. Se alguma coisa for acontecer, vai acontecer. Mas eu tenho muita fé. Sempre tive. Tanto que quando fui para a Holanda, sempre fazia também antes dos treinos, antes dos jogos. Sempre fiz minhas orações, todos os dias. E acho que isso tem me ajudado muito. Na malandragem, conversando pegando uma boa, chegando numa boa. Então vamos ser inteligentes. Vamos ser inteligentes até nisso, pô. Não vamos trazer ele contra nós. Vamos trazer ele pra nós, pô. A favor nosso. Vamos. Vem, Jobinho, vamos. Eu sou um menino criado na favela. Cresci na favela. Aonde um menino criado na favela poderia pensar na vida, jogar na Europa e fazer história num clube como o Heracles. Ter um documentário, fazer um documentário. Isso, eu acredito que tem muito a ver com Deus. Yeah. É, não tem outra coisa, né? Para eu ter feito tudo isso, para eu poder ter essa, receber essa graça toda... Vamos estar juntos. Vamos dar apoio pro companheiro. É assim que a gente tá fazendo fora de casa e vamos continuar fazendo. Nos momentos de dificuldade, vamos estar juntos lá dentro, beleza? Esquece lá fora e vamos nós. No invento, fazer o simples, um pelo outro, que nem o André falou. Humildade. A gente sabe o que é sofrer. Então, irmão, vamos lá de novo, deixa tudo lá dentro de novo. Levar o que a gente faz aqui dentro, o que a gente fala, lá pra dentro de campo. Beleza? Vamos lá. Meu Deus, hein? Esquece. Isso mesmo, hein? Vamos embora. Você tá com a gente. Grande oportunidade a gente bora, tem. Bora. Vamos! Vamos lá. Santificado seja vosso nome. Venha a nós, vosso reino.
toda vez que eu tô com eles, a gente faz oração antes de dormir. Nós ajoelhamos perto da cama, fazemos nossa oração e eles dormem bem. E eles acostumaram com isso já. Quando eles sentem falta, quando eu não faço com eles, que nem quando eu tô em Piracicaba. Tem vezes que eu ligo pela câmera para poder fazer oração com eles, porque eles pedem. Já é uma coisa que eu consegui passar para eles. E eu acho que é importante. Ter fé é importante. E camisa número 11, o artilheiro Everton. Vamos, 15! Jogada rápida do 15 de Piracicaba pela direita. Uma boa triangulação. O levantamento para Everton de cabeça para fora. Rente ao canto direito do goleiro Veloso, desperdiça a oportunidade, o atacante quinzista. A gente não consegue assistir o jogo quietinho, não. A gente fala e reclama e quer entrar lá. Ainda mais porque eu joguei, então eu quero estar lá no meio jogando, eu quero fazer. Se o cara não fez o gol, eu quero tentar, então é... A gente brasileiro é assim mesmo. A gente acha que é sempre melhor do que aquele que está em campo. Aí vai ninguém! Ajuda! Ajuda alguém pro gol! Valeu! O lateral lança no campo de ataque, a bola vem pela direita para Bruninho. Levantou na área, Everton dominou, no peito, no chão, virou, bateu para fora do gol! Por muito pouco não sai o primeiro gol do 15 com Everton, artilheiro do campeonato! Vai, solta a bola, solta a bola! Espera todo mundo subir. Ah, juiz! Vamos, Everton! Já tá! Vai tomar no cu, caralho! Vai, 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 vai! Boa, Everton! Pegar um. 0-0 o jogo nesse primeiro tempo, no Barão. Vai, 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 vai pra dentro, vai pra dentro. Desgarrou, a bola é pra ele, atenção, recebeu, virou, bateu pro gol, vai pra fora do gol, linha de fundo, quase, quase o 15 marca o primeiro gol do Barão, o artilheiro Everton de novo pro time do 15, grande oportunidade. Sai, pra que isso, Fraga, caralho? God keek even de andere kant op toen jij die kans had. Want als hij wel had gekeken, dan was hij erin gegaan. Não. O time deles fazem oração também antes do jogo, pedindo para ganhar o jogo. Yeah. Nosso time também faz. Deus é imparcial. Ele vai ajudar todos. Ele não vai torcer para um. Eu penso assim, eu acho isso. Da mesma forma que eu peço, o goleiro deles também pede. Yeah. O atacante deles pede. Ah, tem que fazer um gol hoje. Deus, me ajuda a fazer um gol hoje. Se Deus ajudasse em todos, o jogo ia acabar 50-50. Coitado dos goleiros. Kun je uitleggen hoe belangrijk dat een barbecue is in Brazilië? O churrasco para mim é feito para estar com meus amigos e minha família. Agora eu estou fazendo um frango, coxinha de frango, coxa, linguiça, apimentada, contrafilé, chuleta. Especialidade da casa? Salsicha. Ah. Waar heb je spijt van? Spijt. O que eu mais sinto que eu devia ter feito era ter tirado o passaporte holandês e ter me transformado holandês como eu teria que ser. Quando ele fez 5 anos aqui, ele teve a proposta de trocar de passaporte e esse foi o nosso maior erro. Ele não quis. Hij toen hier zat,
had hij Nederlands paspoort moeten aanvragen? Had hij toen nog gekregen? Tive algumas pessoas que não tive ajuda, né, no momento. Se eu tivesse alguém que tivesse falado para mim, se não tira que mais para frente você vai valer a pena, eu teria feito. Ele tinha medo de perder o do Brasil, até então ele tinha expectativa de talvez um dia ir para a seleção brasileira, então ele não quis. Mais novo, acredito que se fosse agora eu pensaria melhor, teria uma condição melhor de pensar, por ser mais maduro, por ter uma cabeça mais aberta. E teria tirado o passaporte sem problema nenhum, nem pensado no que poderia acontecer. E aí foi o nosso maior erro, porque se tivesse, hoje estaríamos aqui. Não estaria passando por isso. Tô feliz. Tô jogando num time que me dá total apoio. Tô com a minha família, perto dos meus amigos, mas a gente, a família toda, sente muita falta da Holanda. E casa. Heb je een droom? Ja, terug naar Nederland. Heel vol, hè? Moeten hun kleren en spelen. Mooi, hè? Ja. É um sonho, né? Mas as coisas acontecem como tem que acontecer. Heftig. Ik wil... Goed, met jou? Ja, prima. Goed? Ja. Lekker. Beetje koud hier? Ja. Ja, dat is goed. Muziek, moleque! Eu também, você. Saudade de você, moleque. Seu long time é good. Bonito. É bonito, hein, meu? Eu? É. Barbie. Hey, hallo. Hoe is het met jou? Goed, met jou? Ja, prima. Gaan we gezien. Leuk, hoor. Ja. Ja? Hey, hallo. Hoe is het? Grote vriend. Goed je te zien. Ja, jij ook, hè? Het is echt een familiaire club. En dus daar moet je ook tussen passen. En op het moment dat je daar tussen past, word je heel snel opgenomen in die gemeenschap. En gewaardeerd. Ja, en dus kan ik me heel goed voorstellen dat hij dat mist. Dat hij daar graag weer naar terug wil. Dus, maar dat zegt heel veel over Heracles. Hoe is het? Goed, met jou? Ja, leuk. Ja, dat je weer bent. Mooi te zien. Ja, dat is toch mooi om te horen dat een Braziliaan het zo ontzettend goed naar zijn zin heeft gehad hier. Dat hij zelfs een beetje heimwee heeft naar Almelo. Goed, jongen? Ja, goed, man. Goed, jongen. Hij wil heel graag terugkeren naar Nederland. Ik heb daarbij overal geïnformeerd. Maar dat kan niet. Droom je er wel eens van? Sim. Deus sabe o que faz. Je blijft hier. Tot woensdag. Volgend jaar nieuwe seizoen. Ja, geef me. Waar moet ik zijn? É difícil explicar. Um brasileiro que tá no seu país, mas que tem saudades da Holanda. Não, eu não sei. É que meu coração é muito grande. O Everton, ele não tá conseguindo. Não tá conseguindo voltar pelo fato de trabalhar. A Holanda não quer liberar o visto, então é bem difícil voltar. É uma pena, mas eu acho que a gente não vai conseguir voltar assim tão cedo. Se eu puder voltar pra Holanda pra trabalhar em alguma outra coisa dentro do futebol. Met jeugd? Sim, também. Ou scouting. Eigenlijk is het dus onmogelijk. É. Iedereen die in de technische staf zit, die heeft bij ons gevoetbald. Die heeft bij ons gewerkt, ja. Brian van Loo als keeper, Peter Rijkers, Rob Alflen, John Sterman. Ze hebben hier allemaal gevoetbald. Dus wat dat betreft heeft hij een streepje voor. Succes, hè? Dat ik op het veld kom, was ik zo zenuwachtig. Ik was nervoso. Não sei, começou a dar frio na barriga. Parecia que estava voltando ali onde eu construí minha carreira, minha história. Um lugar onde sempre tive como minha casa. Quintal de casa, né? Que era ali que eu
brincava com responsabilidade. Para mim, aqui é a minha casa, né? Eu casei com o Everton, a gente veio para cá. Então, a gente viveu 8 anos aqui, depois de casados. A nossa experiência de casado foi aqui na Holanda. Então, eu tenho um carinho muito grande. Por mim, eu voltava a morar na Holanda, meus filhos também, porque nasceram aqui. Aqui é um outro mundo para a gente. Lá no Brasil, a gente não tem essa liberdade que a gente tem aqui. E ver toda aquela torcida ali aplaudindo e cantando Brasil, para mim foi muito emocionante. Toen je gisteren naar de wedstrijd keek, had jij daar nu nog tussen kunnen lopen? Ja. Se podiam me deixar jogar pelo menos que seja 10 minutos, nos últimos 10 minutos, só para fazer um gol ali. E eu vi de novo aquele grito da torcida que sempre acontecia quando eu fazia gols. Eu tenho na minha cabeça que eu consigo jogar ainda aí. Você falou que o Flávio já foi para Holanda? Eu falei. Ele já chamou a namoradinha lá? Ah, não, não falei não. Ah, tem vriendinnet, Oud Marson. En wat is er met die vriendin gebeurd? Want hij zit hier alleen. O que aconteceu com a menina que você tá aqui sozinho? Amor de verão. Ah! Heracles, para onde eu for, para onde eu estiver, vai estar comigo. Não só para mim, mas minha família tem o Heracles como time do coração. Eu vou defender o Heracles. O Heracles pode estar na segunda, terceira, campeão. Eu vou ser Heracles para sempre.